Olá, meu nome é Ana Laura Guimarães, sou farmacêutica Ayurveda e hoje vim te mostrar um pouquinho da nossa farmácia de manipulação. Neste pequeno laboratório, vamos trabalhar com fitoterapia e homeopatia. Você conhece? Os insumos fitoterápicos e homeopáticos são todos naturais. São voltados para uma prescrição muito individualizada que trazem efeitos muito potentes para todas as áreas da nossa vida. Existem formulações naturais hoje que atuam na aceleração do ganho de massa muscular, na questão psiquiátrica, na questão de perda de gordura, na questão de equilíbrio de pressão, na questão de auxílio do diabetes. São várias formas de se melhorar usando a natureza. Não deixe de conhecer!